Vamos lá, né? Vamos mudar um pouquinho de assunto agora. Funk gosta, assim, do artista, ele gosta de presentear, né? Dá um urso de pelúcia, um chocolate, uma cartinha, carta, um caderno escrito, né? Flores e tal. Um sapato, não manda um tênis. Eu já ganhei suculenta, achei tão legal. Ah, suculenta é um bom presente. O Luan Santana ganhou um presente também, muito bom, né? O que, que ele ganhou, Fasti? Uma carcinha. Uma calcinha. Olha lá, ganhou cheirando já. O mais doido de ganhar uma calcinha é você cheirar imediatamente. É, mas pra saber a procedência, né? Eu não sei se é porque gosta muito, se é muita coragem, ou se... Eu não sei. Não sei nem dizer. Sommelier de calcinhas. Cheiro... É o Wanda. Tá cheirosa. Foi lavado. Esse que tá cantando é o Wanda ou Wagner? É o Wanda. Mas assim, eu posso falar? Pode. Essa aí foi uma fã Nutella, que é fã raiz iguara do Wanda. Ah, é vermelha. Era aquela aqui, ó. Wanda! Seu lindo! Já imaginou? Eita, era na hora ali, ó. Eu ouvi dizer que nenhuma mulher coloca uma calcinha preta sem estar com segundas intenções. Mesmo? Peraí. Ué, mas primeiro você tem que saber da sua intenção, depois você confere a calcinha. Eu acho que não confere a informação. Porque você não tem segundas intenções? Não, tem sim. Vamos encerrar mais cedo, gente? Chama a Marina Cacheta aí a pra nós. A professora disse só pra... que não tem ela. Não, produtora. Não, não sagrada, não. É sextou. Sextou, menina. Tá, mas e a fã? Você acha que a fã dá uma calcinha com segundas intenções? Ou o que é, assim? Ué, não sei, talvez. É tipo, se ela... dá pra sua namorada, tá novinha? Eu acho que o nome imaginário. ela ficou imaginando ele dando aquela cheirada na menina, calcinha. Menina, opa! Então ele realizou, era assim. Pronto. Era esse o objetivo, ele realizou ali na hora. Tudo certo. Mas talvez, olha na etiqueta, talvez tenha um WhatsApp dela. Não sei, fica a dica aí, viu? É pequenininha, não cabe o WhatsApp. Ah, mas ela dá o suco. Escrever com aquela caneta branca, gente. De carro, de... Até biscoito da sorte é mais fino que aquilo ali, gente. Né? Não, aquilo ali tá mais fino que o biscoito da sorte. Porque a calcinha tá fina? Vocês estão avaliando o fio? Ela é fininha. É fininha, pequenininha, biscoito, né? Biscoito da sorte é um trenzinho assim, ó, desse tamanho aqui, ó. Tem áudio disso aí, não? Tem. Eu quero ouvir ele falando. Vai lá, Luan. Tá cheirando. Viu? Confira. Ai, desculpa, Judite. Mãozinha, te dei uma tapetada. Configura como agressão? Não. Não, tá chega tudo aqui. Certo. Já tá bom, então dá um beijo. Chega tá mais. Tudo em paz. Chega. Vai, mãozinha, leva lá. Obrigado. Ei, Luan, só aquela cafungada em sextou pro Luan Santana. Deu uma conferida. Já fica a dica, né, gente, pro final de semana. Fica a dica Dependendo aí. Dependendo da sua intenção aí, ó, já dá uma conferida. Vamos mandar beijo?